Fala pessoal, eu sou Dorival e esta é mais uma playlist sobre alimentos e alimentação dos animais domésticos. A abordagem da nossa playlist a aprendizagem baseada em problemas. E o problema de hoje versa sobre alimentos volumosos. Vamos a ele? Você acompanha dois rebanhos de bovinos leiteiros de elevada produção, 30 kg vaca dia, em propriedades vizinhas. Em ambos os rebanhos, você utiliza sal anionico no concentrado das vacas do pré-parto para evitar a hipocalcemia, a febre do leite. Entretanto, no rebanho A, houve um aumento de 20% nos casos de hipocalcemia se comparado com o rebanho B. Mas a ração concentrada e o sal não foi alterado em nenhum dos rebanhos. Entretanto, houve uma mudança de feno de capim que atendia o rebanho A. Qual a relação entre a composição do volumoso e a incidência de hipocalcemia nas vacas? Então vamos lá, pessoal. Ó, a gente está falando aqui de um sal anionico, que é o mesmo para os rebanhos, tá certo? Essa estratégia de utilizar sal anionico serve para evitar a febre do leite, né? A hipocalcemia, né? Em linhas gerais, o que é que aconteceu? Houve um aumento de 20% dos casos em um rebanho. Mas os animais recebiam a mesma dieta. A única mudança foi a mudança em um feno de capim, no rebanho A, no mesmo rebanho que houve incidência. E aí se pergunta qual a relação entre a composição do volumoso e a incidência de hipocalcemia das vacas. Então vamos lá, pessoal. Rapidamente, né? Esse sal anionico, eles são colocados para aumentar a diferença cátion-aniônica no organismo dos animais. Esse sal aniônico aqui, ele tem o seguinte princípio, tá? O corpo do animal, ele faz um equilíbrio entre os cátions e os ânions. Os cátions, os principais cátions, né, que são positivos lá, são cálcio, né, e o potássio. Cálcio, o sódio e o potássio. Enquanto que os ânions, né, que são os negativos, são o cloro e o enxofre. E existe uma relação entre essa diferença entre cátions e ânions, né, que chama-se diferença cátion-aniônica, DECADE, né? E para estimular, né, o aumento da reabsorção óssea de cálcio, a reabsorção de cálcio no intestino delgado, a reabsorção de cálcio pelos rins do animal, existe uma necessidade de se incrementar os níveis de ânions, ou seja, de cloro e de enxofre. Até aqui, tudo beleza nas nossas dietas, né? Nós temos dietas com sal aniônico, dietas com aumento do cloro e do enxofre e a manutenção de um DECADE negativo, né? Então, se a gente for lá ver, a diferença cátion-aniônica está menos alguma coisa favorável a os ânions. O problema é que nós temos, com a mudança de um feno, nós temos um incremento nos casos de hipocalcemia. Então, o que pode estar relacionado? Bem, pessoal, prestem atenção. É muito comum na avaliação da composição química dos volumosos se avaliar teores de matéria seca, teores de proteína bruta, teores de FDN, digestibilidade da matéria seca em 24 horas, degradabilidade in vitro, mas é pouquíssimo frequente a avaliação de microminerais ou mesmo macrominerais dos volumosos. Então, vamos falar de macrominerais dos volumosos aqui. Então, a gente sabe pouco sobre os minerais que compõem os nossos volumosos. E eu enxergo que a única diferença do volumoso, a diferença que estimula, né, o aumento da incidência de hipocalcemia é justamente um feno diferente, né? E o que pode acontecer? Bem, como o teor de sódio nas forrageiras é baixo, de um modo geral, né, o teor de potássio varia bastante e nós podemos ter forrageiras com alto teor de potássio. Então, prestem atenção no que pode acontecer, né? Esse aumento do teor de potássio aqui pode desbalancear o DECADE e, com isso, fazer com que a diferença cátion-aniônica seja pequena. Essa diferença cátion-aniônica sendo pequena, nós podemos não ter estímulo para reabsorção renal
de cálcio e reabsorção intestinal do cálcio. Ó, vejam só. Então, se eu tenho uma diferença cationiônica pequena, né? O que é uma diferença cationiônica pequena? Menos 30, menos 20. Geralmente o pessoal trabalha com menos 180, né? Menos 200. E essa diferença cationiônica sendo pequena, e o que é uma diferença cationiônica sendo pequena? A quantidade de cátions muito próxima da quantidade de ânions, fazendo com que haja uma diferença pequena. E isso faz com que a reabsorção, que é a vantagem do sal aniônico, né? A reabsorção do cálcio pelos rins e a absorção intestinal do cálcio pelos intestinos não seja otimizada, gerando então vacas que podem levar a quadros de hipocalcemia. Então, o que tem a ver o feno, né, a forragem com a hipocalcemia? Se essa forrageira tiver um alto teor de potássio, e isso for o caso do feno em questão, né? Então, o feno ele pode ter um alto teor de potássio, já que o sódio é em menor quantidade, exceto em forrageiras halófitas, tá? Isso é uma coisa a se considerar, forrageiras halófitas poder ter alto teor de sódio e principalmente sódio. E esse alto teor de potássio pode levar, então, a uma diminuição da diferença cationiônica da dieta. E essa redução da diferença cationiônica pode gerar o problema da hipocalcemia. Então, uma das coisas a se levar em consideração é a composição em macrominerais dos volumosos ofertados em dietas muito refinadas, como dietas que usam sal aniônico. Tudo bem, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Caso tenha alguma dúvida, algum comentário, por favor, façam aqui. Vai ser uma satisfação conversar com vocês. Muito obrigado e até a próxima.